Wow. Si konta bos ke ku pasa di gogos bo kana fia. Si bo si bi ke ku pasa di gogos bo kana fia. Si konta bos ke ku pasa di gogos bo kana fia. Nya tele mobile data so ipaga. Nya tele mobile data so ipaga. Sinceramente, escusa li ni ki limpi capus. Nya sincera disculpa. Nya tele mobile lanta so ipaga. Me. Bo pera le ke na pasa. Nya sincera disculpas telespectador gente que na jubimba. Wow. Nya tele mobile lanta so ipaga. Ay. Nya sincera disculpas. Nya telemóvel y data so y paga. Nya telemóvel data so y paga. En casi pa belique. Bueno, pensa como y cosa de internet. Nya sincera disculpas y cariño vontade. No continua para vos. Vos disculpan. No estaba contitina si lado PTG. De repente so. No perdi conexão, minha telemóvel paga na. Bom, minha sincera desculpa, não consegui, não jubisi na tisi titi na sila do PTG, para não cabanta, no papia, no bate papo. Leon de Leste, boche cande, viva PTG. Que está na fase de trabalho para o país. Então, Mingueres decidiu rapadar para pegar com 20 mãos, com bambarão de diamante. Então, a minha garota Mingueres e Gabo, isso é tudo Mingueres de PTG. Tudo Mingueres de PTG, na tudo parte que está. E para não ficar firme, para que nada... com licença, que não disse nada termintino. Porque nós Mingueres não decidimos para fazer, não está fazer. E que é que não fala yes? Não, se não firma para algo e está cedo. Então, não agradeço, Drianques. E não tem ainda mais direito como deve. Okay. Uma parte também. Mas, inshallah, não é um curso bonito que fazer pela primeira vez na história de Guiné-Bissau para político é bater recorde. Para Deus dele saúde. Para Deus e a eles sorte nas seus negócios, para Deus cobrir eles com manta sagrado, para não poder levar no presidente na primatura, ministro de Guiné-Bissau, primeiro ministro. Inshallah. Nada que tem. Agradeço, porque esta senhora, a maioria de gente, não vai ganhar uma vinta. Foi uma vinta na maior. Vinda, ele que inicia o lana aqui metade.
Bintakana. Kalau Bukan kan bintang kita kenapa? Bintakan. ah Bintakala, oke, okay. Sih. Semua jeles, semua jeles mangga delil. Istabala nyatias, nyer mas garande, nyer monsinyus, nyer kolega, nyer mame. Tudo mo jala. Kaba jindis kentar foro roye se kara tudo mo jeles kidia. Na direto. Juro. Fica mesmo com te. Como conta a interpretação de que artistas como Indi, Guiné-Conakry, de Senegal, suma esco na hora que nem pubo, porque o gosto de estudo, ele está falando assim. Na yeah. Música para tudo fãs de Bandi Mai e tudo ninguém de Gabo, Drianques, qualquer mensagem para eles. Boa noite, mais uma canção. Fala para Deus deles, saúde e força, não agarde se eles, gratidão sempre, é fazer um bom ato. Pela primeira vez para nós, Mingueiras de Lante, fazer um ato desse para um presidente de seu partido, que é a Barça, é apanhar o papel. E a minha garça para eles, passei negócios em Fuli, eles empresárias, mulheres guerreiras, batalhadoras, não me está faltando próprio para chegar. É tipo de mulheres que está fazer tipos de ato, confiança, na ser calor digno que está trabalhando. Que lá, não está fazendo. Sim, senhor, a mulher. Né? Então, para Deus cobrir eles com manta sagrado e buri abrir eles sorte, Pai deles, tudo de bom que me esteve vontade que mostrar no presidente. Para Deus pague eles ele mil bias para estar firme, para não chegar nas legislativas. Inshallah, na urna, não na suta, tudo aquilo que ele precisa. Inshallah. Vitória Kahneman. Valai, que lavar. Como a Mato Cundio, que lá que cora de Maracas. Solita a missa para acompanhar a sua música ali, de bom amigo, de bom ídolo. Vai. Amin Allah. Amin. Nos está junto ya. Mama salu jallona gina di sabo wanati Yama ya fa bo wanati di jeli mama A voz que na jumpo nem capo de chama bo nome pro canal ya voz wanati PTG nora suta bandi mai ki timoro jura bande na Angola bo wanati Thank you.
Mike di Timboro, musica e io me ne esercì donna, ne ti parla di Timboro. Oggi maraco, vedi, mamma, mi sento di Timboro. Ah, e chi lavora, mi dà mica tempo che mia donna sta cantando, baia, cavami mia donna si cantando, baia, non vai da muore, e cada muore anche da baia. Ma pronto, la mandavo smantegna a vostro studio, gente, si accompagna lì, pavo continuate a un lindo, tutti i sogni, pavo dove vuoi scansare, perché hanno lì in Spagna, lì non sei una. 23 horas e 40 minutos na Guiné, está já na 9 horas e não, está já na 10 horas. Não tem só uma diferença de uma hora o Guiné-Bissau. Então, se para lá, para Deus abençoar e proteger a nós de PTG, não limpo o pulso. A nós de PTG, não miste só paz, convivência, não miste amor, não miste guinendade. E esse que não líder na luta para a justiça e bem-estar para ter na nossa sociedade. Alá de boche cande, e cá alguém. Assim de falar blá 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 blá, não. A lá de Bochecande é alguém de convicção e alguém que tem vontade de fazer. A lá de Bochecande e tem o coração de ajudar. A lá de Bochecande e tem vontade de fazer. Ora que falei na face, e tá fazendo. E tá fazendo agora. Mas para que lá, na mandar mantenha ao lado de tudo nos dirigentes, nos vice-presidentes, nos secretários, nos vice-coordenadores, nos presidentes de jurisdições e tudo. Não militantes, camaradas, combatentes, ativistas, juristas e tudo, família PTG e família inteira. Não a mandamos mantenha e também não a mandamos mantenha, não famílias de Guiné-Conakry. Também, se artista estava lá há dias na Gabo, está chamado Petit Ba. Petit Ba estava na Gabo, ele, Bandi Mike, outro artista de Djali Kora. Na verdade, sabe contar PTG e Partido do Povo. PTG e partido de tudo raça, PTG e partido de convivência, PTG e partido de paz, PTG e partido cobim para cambiar sistema para bem-estar social guineense. Você escuta Petit Ba, onde que cantando essa música que está falando, Joku Hajuma, Joku Hajuma de Petit Ba,
Nama na mantenha para todo militante, simpatizante de família PTG. Nama na mantenha também é Monsignor Suar Costa com a Iagogos na linha direto. E a vos todos gente que nos acompanha ali, para vos ter um agradável, lindo, dulce sonho de que como nós está ali, de que como nós está ali na Jumbai de família PTG. É música ali de Petiba, Choco Rádio, na mandala para tudo. Tudo nós irmãos de Guiné-Conakry, de Senegal, de Mauritânia, de Gabão, de qualquer parte do mundo como está na Guiné-Bissau, PTG na mandar mantenha e tudo filhos de Guiné-Bissau. Vou ficar com o Petiba, na dedicar também para o líder carismático Alá de Boche Kandé, e música ali de Petiba que está falando, Joko Hajuma. Petiba, de Guiné-Conakry, ele vai para o líder carismático Alá de Boche Kandé. Il n'a pas pour toute la famille PTG, il n'a pas pour tous les dirigeants du PTG, il n'a pas pour tous les dirigeants Mingere Zigabo, Mingere Gente Rica et Belfil. Mingere Zigabo, bonsoir et parabéns, obrigado pour cette bonne initiative que vous tenez. Petiba, pour vous, Petiba, pour la Djibouti-Kandé, Petiba, pour PTG, et Petiba, pour tous les filles de Guinée-Bissau. Il t'a fallu, Djokou Hajuma. Petiba! Ai Petiba, na manda no fundo do coração para de bote cadê Joku Hajuma kuma pega o trabalho pega o mistira ala de bote cadê é música tem significado na língua fula de Petiba de Guiné quando aquele fala Joku Hajuma e significa pega o trabalho pega o mistira pega kick bom Joku Hajuma Petiba ala de bote cadê PTG Internacional também, Pai Kunsare, estava na Guiné-Bissau. Pai Kunsare é um jovem ativista revolucionário de Guiné-Conakry que na luta para a causa de bem-estar de Guiné-Conakry. Pai Kunsare está na Guiné-Bissau. É música também, não vai para ele, não vai para tudo, filho de Guiné-Bissau. Alá de Boche Kandé, especialmente para vós. Alá de Joku Hajuma, Alá de Boche Kandé. Fatinha Quaresma para tudo, Amadeu Barroco se esposa, Nunca Júlio, João Sampaio, Bamba Bernet, e tudo, e tudo, e tudo, PTG, manda vos mantenha, Samaru Jaona Bissau, na manda Ana Adja Camará, esposa de Aladji Boche Kandé, na manda para tudo, família PTG, especialmente para militantes e simpatizantes do PTG, Petiba, Joku Hajuma. Vai pousar em algo, vai pousar em algo, só caberá.
Stagiana meno che ne faltano so 10 minuti non abbiamo poi punti final nada recibo a boschi cavalli entra vogos suma a larva vale mi scobi giallo umaro valde primo buonanotte du embalo buonanotte a vostro gente che mi accompagna lì ho tenuto una garrave lindo dulce sogno padosa bensuano per porticino na manda vos mantenha to cola nene giallo boa noite dama de feira a partir de Alemanha mantenha po vos rifugiao na ora vos muito obrigado no acabar de escutar go vos peti va ki cantano jocco hajma jocco hajma joma jike no jocco hajmo pisedo ala ti bo chekane to spekela jumbai di aos e jumbai di familia de PTG me a noite ne non entra al trabalho na manda vos mantenha a vos tudo e na seguinte a cole bo compartilhar mandos abenço a vos e portezimos. Spekela na watisima suti musica di artista guineense kita chamado Zukendo. Zukendo kana tisime musica kita fala mimi malama. Mimi malama significa ami abensuado. Alaji bochikande di alguien abensuado. I figli di Guinea non tene sorti, non tene un leader carismatico kita chamado alaji bochikande. Ano no trabalho di pa giunta guineense. I kande che problema ten. Anos non fasi parte di risolvi. Solution. Solution ten che tenne Guinea biso. Pa non tindi mutu. Para não abraçar um outro, para não sorrir que um povo humilde, pacífico, um povo corajoso, um povo de paz e bem-estar social. Mas para que lá, meu irmão, Jumbai de PTG, e a mim que vos, meu irmão, vai pulo, que não é Jumbai para vós. É música ali, e não vai para tudo vós, vou ficar aqui, é música de
Jukendo Mimi Malama. Gracias igualmente, papá. Obrigado.
Muito boa noite, DJ Rupert Pro Mendes. Como você está? Um forte abraço, grande jovem. DJ. A você, os ouvintes que nos acompanham, você também a mantenha. Para escutar Dolin Daniel de Jukendo na rádio Novo Amanecer Facebook, espaço Madrugada Luiz Valente. É música que vai especialmente para tudo vós. E vai também para tudo, família PTG. Eu mandamos mantenha para você, uma verdade linda, dulce sonho. A minha nome vai pulo. Dan de Daniel de Jukendo. Jogada. Ainda vai para os ouvintes que nos acompanham, né? Obrigado, meu irmão, senhor DJ Roster Pro. Moja o trabalho na YouTube, moja. Grande DJ, grande mix. Gasque caro, sim. Isso para abrir uma boa. Para boa abrir uma tipo, porque frio não faz. Mas uma grande para você, muito obrigado. Ah, então, Vardina mandam mantenhas. Que minha irmã, amiga Sandra Fortunato, na Portugal. Sandra Fortunato, a partir de Portugal, tem um cachorro. Tem um cachorro. Que cachorro, agora que eu já sou em direto, uma cachorro está sentada de ouvir televisão. Como é que está falando português? Diz lá o Vardi, um abraço também para ele. Um abraço para o Vardi. Ok. Então, se para que mantenha para vós. Frio na face. Então, se para que lá, isso para abrigar, para tomar manga de caldo. Frio na face. Minha mantenha para tudo vós, para vos ter uma verdade linda no sonho. Minha nome é Boi Pulo, na continua animar para vós. God na bate se vós outro. Música bonito. Desta vez, na bate se vós, é música de Jukende, de que cantar no Rainha de Leste. Rainha de Leste, e está chamado Doutora Suzy Carla Barbosa. É museu aí, homenagear a Rainha de Leste. Não é no espaço de um bairro de família PTZ. A mim que posso ver uma boa, porque não anima para vós, que não põe músicas. Até perto do mundo, sempre uma voz está na cama, outros estão na cama, outros estão no sofá, é na GBC Google, é na GBC Televisão, mas agora acompanha comigo ao mesmo tempo, na manda voz mantenha. E outra coisa, não recomendo a voz para vós entrar na página de YouTube, vou ver DJ Vostro Pré, não é, irmãozinho, DJ Vostro Pré, não? Wilster Pro Mendes. DJ Wilster Pro Mendes. E faz um bom remix aqui, cara. Boa gosta. Tchau. Vou entrar na página de YouTube. Vou promover coisas de Guiné-Bissau. Minha irmã, vou ficar com as músicas ali. Chukendo e tá falando Rainha de Leste. Mas tudo bom? O mundo tem servido de Estado. Tudo, família PTG. Enquanto o governo assinar vários protocolos de forma. Ah, acabou bullying, minha irmã. Viva PTG, viva PSC. Orgulho para nós.
Na manda vos mantenha apostolo, favor contrate não agradável lindo do Senhor, nosso refúgio de Guiné, pessoal, nha mantenha de paz, nha mantenha para Guiné Ndade, na manda mantenha para presidente da República, sobretudo, na manda mantenha para líder carismático, Alaji Botikande, e mande para todos os líderes de partidos políticos, porque a nossa IPTG, a nossa família Unido, a nossa filho de Guiné, pessoal. Vou ficar com as músicas de Jukande, né, que canta Rainha de Leste. Rainha de Leste, está chamado doutora Suzy Carla Barbosa. Meia-noite, passa já 5 minutos. A postura de gente que na acompanha ali. Nada de se vós, para vou continuar tendo uma boa noite. Luz e sonhos, para vou dormir bem, para vou correr bem. Para tudo de bom para o tempo para nós. Não manda vós mantenha a postura, o Brahma já lá. Adul, Adulji, Adul, Jao, Adulji, jovem cantor guinense que está vivendo na Campo Verde. Du Embalo, Usmane, Umar Balde, Alcibo Arondao, Buba Balde, DJ Vostro Pro Mendes, e a vostro também, na manda vos mantenha para vos tener um agradecimento dos sonhos, para tudo de bom para o tempo para nós, na continua anima com vos. Gosta desta vez, não vai disse música de Tanzânia, de que cantado Diamond, de que canta Superwoman, Superwoman de Tanzânia, amigo de Jukendo. Pode escutar essa música ali, na dedicada na fundo do coração, para o estúdio, sobretudo para mulheres de Guiné-Bissau, mulheres de Gabo. Vou ficar com essa música ali de Superwoman Tanzânia. Oh, I let the Rashid come in.
superwoman di Tanzania ndeki ba Diamond kusi grupo e kante es musica amigo de Jukendo e kante ini dikai es musica pa superwoman di Tanzania alas tambe no tele superwoman na Guinea Bissau ma superwoman di Bardade estada Cabo gente rica Belfin, obrigado para toda a família PTG. Boa noite, bom dia. Superwoman de Tanzânia, de Diamond, com o seguinte, Diamond Platinu, amigo de Jukendo. Amigo de Jukendo, posso non arrivare a terra, non avevo a buscare
Superwoman de Guiné-Bissau e cantado pa Jukendo. Vos na bindishki de vos na falamos. Muito super obrigado, porque era danja sinal. Ko mami ligoyo, que que fula tamara, ko mami ligoyo, so pamba tamanyo. Vos pa klanyamo, pa Deus abenço vos e participos pa idabos tudo de bom, pa itisi vos paz na bom morança, pa saúde e bendição pa item. Nyamos, pa Deus abençoano e mansendino dedo, pa Deus pui, aquele que está doente, pa é recuperar rápido. Pagalão! Jumbai de família PTG e fica assim para a próxima semana. Eu vou ficar com essa música ali de Superwoman de Zukendo Guiné-Bissau. Alá, lá, para você. Vou ficar com essa música. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Se Deus quiser, sexta-feira, nós volta ali na voz do imigrante. Você de nossa cidade. Boa noite, Alci Boarondau. Minha irmãozinha Bira Santa, na boa noite. Primo Omar, um canto de música de Burkina Faso. Se você não tem, manda em na WhatsApp. Thank you.
Binyan Kimor kena kanta no musica kita fala imigrasyon regular di Binyan Kimor. Kuma kusana chino was imigrasyon irregular di Binyan Kimor. Fatur was figures di game. Inye telefon shoot telefon shoot Thank you.
Gera horas e 30 minutos. Como é que você está? Como é que a família está? Você está tudo bem? Vou contar um lindo sonho. E vou pular com você na nova amanhecer Facebook Rádio. Não vai ter se você mais ouve música desta vez. Não vai convidar parte de rima que não vai cantar essa música. Lá, Luz de Vinha. Lá. Luz de Vinha de parte de rima. Eu quero a vista.
Músicas variadas, se quiere disaúd. Acabo de poder con el culo de aquel ánimo para vos narrarte. No va a parecer. Ásia, através de rede social Facebook, músicas de emissão ao vivo no outro parte do mundo, rádio Facebook Nova Amanhecer, Nova Amanhecer, e a mim que posso ver um apoio por nós. E a boca está na sofá, você está na cama, quando vai para casa, quando vai descansar, você está na cara, ou você está em qualquer condição, você está não mantendo a dignidade para você ter paz. Muito bom para o tempo a nós, a nossos filhos e guiné que vim buscar, no mundo fora. Não aproveita as músicas, mandar para tudo vós, na qualquer parte do mundo que você está. Que Deus abençoe e protegeu. Vamos pensar com uma Guiné-Bissau na Peral também. Nunca soube família, povo de Guiné-Bissau, não precisa de nós. Energia positiva, energia positiva,
0:37, na Guiné-Bissau 11:37. Aquela minha irmãos, continuação de boa noite, bom dia, boa tarde, com sua antora, boa noite, bom dia, sonna chega vos bem, para vos tenha agradável, lindo dos sonhos, nós te junto, não há ânimo para vos, nesta noite, boa estar na casa, boa chegar, boa sair de trabalho, ou boa sair de reunião familiar, não manda vos mantenha, para tudo gente que nos seguindo ali, para vos tenha agradável. Boy, kulok boss na microfone de rádio, não vou amanecer. Gosto na vati se boss outra música, mas de Guiné-Bissau. Desta vez, na vai convidar Justino Delgado, que na vem cantando tema que está falando. Calma, amor. Calma, amor, você me dê calma, música. Música muito bonita. Música para lembrar tempo de novo. Ah, calma, amor. De Justino Delgado, para todo boss. Ai, Guiné-Bissau. As músicas, tudo que eu não ouvi, músicas de Guiné-Bissau, este autor das músicas e compositor, Justino Delgado. Tudo tchau.
Sinceramente, zero estresse. Sinceramente. Um forte abraço, meu amor. Joga moreno assim, outra coisa mais eu sei. A voz do sabel do meu bom, porque aquele peito é processa. Fica com o meu som. Come on, tudo bem, irmão, tudo bem. Boa noite, boa noite, boa noite, aqueles que nascem. Bem-vindo, bem-vindo. Como é que o minha sobrinha está, Júnior? General Júnior, está tudo bem. Está tudo bem, General, por notícia. Já, boa noite. Você está na missão? Não está na missão, já, claro. Muito obrigado. Como é que você está? Você é melhor, você é melhor. Gosto, não sinto, alhamdulillah, não sinto muito, muito bem, não, próprio, já. Ainda manda, aproveita, manda mantenha para... Rainha Titininha, Titininha, Titina Sila. Titina Sila, eu também estava um bocado, Mário, você vai me recuperar. Gripe, já. Você me balde com na é a montão, vai, Juvi? Que pensa aí, não morre, que burro morre, fala ali, que burro morre. Olha, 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 Juvi, mas estava um bicho, olha o chão. Valeu com na é montão se febre para ele só até falei do rei do mimai on ele não disse algo aí te jalos ou não disse algo aí te candes não tá disse algo aí te candes você aqui duraço obrigado já duraço na aproveito só agradeço aqueles que nos seguem. E também aproveito para agradecer a população, Mineiros de Gabo, grupo Gente Rica, que faz um trabalho brilhante, que marca mais uma história. E essa história é claramente de como Gabo está controlado na 100%. Sim, porque agora que você tem um grupo, uma Gente Rica, você tem o Delfim, você tem mais outros grupos de mineiros, nossa força que mineiros têm na sociedade, principalmente na Gabo. Principalmente mesmo é mineiro que não fala dela, então está de claro de como Gabo tem de dono de Gabo e ela de Botecane, que são sombras de dúvida. E outra coisa, ainda aproveita falar obrigado no modo ao jovem incansável, revolucionário, ativista pan-africano, para começar vai lá visitar e fica surpreendido. Olha, você está na fase bosta, não está na fase bom trabalho, você sobretudo você que está na terreno, você está com dificuldade. Mas botar conseguir fazer bom trabalho para tirar até imagens, o mundo tudo olha para começar e fica assombroso. E alguém também que gostou de PTG e está fazendo bom trabalho para PTG, não olha Petit Van, não olha Van de Mike, não olha Jaliki, de Cora, Mandina, não olha coisas bonitas na Gabo, mas não falar só com uma nossa série, parabéns, nós estamos no bom caminho. E trabalho de equipa. Esse trabalho de equipa, boa polo, esse é o trabalho de alguém. E um trabalho da equipe. É que eu vou falar com a mim que eu faço. A nós tudo com a voz que está na diáspora e a voz que está... E tem quem que eu pude fazer na diáspora que a nós nunca pude fazer. E tem quem que a nós não pude fazer e que a voz boa que eu pude fazer. Yes, mas e trabalho da equipa? E trabalho da equipa que não dá é força. E que alguém só... E que é possível né, fazer as coisas tudo. E que é impossível. Mas a hora que faz um trabalho de equipa e tá dá um resultado. Resultado, yes. A voz no todo lado como passa.
epá, porque eu podia imaginar alegria, contentamento, festa, vontade que Guiné está a dar, vontade que está a mostrar na aderir no projeto de PTG, porque ele tem identificação em cabeça com o projeto de PTG. E esse está motivando, e esse está fazendo com que não faça o dobro, não faça o dobro, mas também focalizar naquilo que é essencial, porque o foco e próximas eleições, yes, ninguém pode desviar a atenção, mas no foco e próximas eleições legislativas, não vai ganhar com maioria, e depois não toma o país, não pôr no bom caminho, junto com o general Márcio Sampaio Mbalo. É claro que não vai apoiar para o segundo mandato, que está já, a partir de que momento lá, está já garantido o segundo mandato do presidente da República, general Márcio Sampaio Mbalo. Agora, o resto já é um trabalho de equipa, é um trabalho de dedicação, um trabalho de muito sacrifício, mas ao final, ainda surge efeito, sem dúvida. Sinceramente. E, na fala, obrigado. Como hoje também, com essas iniciativas que não hoje a juventude, é sobretudo o setor do olho, não? Olho, e tem gente afim, seguidores de ex-presidente de Dr. Kumbaya lá, que vinha ontem na sede, Não, esse também, eu falo, ainda bem que vou lembrar de parte, e muito importante, porque agora que eu não falo do Dr. Kumbaya lá, eu não faço papel de um livro que tem início e que tem fim. A estudo e obra do Dr. Kumbaya lá, falecido, para Deus por dar, por dar essa alma. A não tem coragem para ter milhares de partidos na Guiné, para dizer que funda partido, e graças à obra do Dr. Kumbaya lá. Então, agora que não falo do Dr. Kumbaya lá, é uma maneira como falar. E porque está acabado, porque é uma obra muito grande. Mas também, agora que eu recebi a própria família do Kumbaya lá, e está sendo orgulho, está sendo honra, porque vou pular na conta a osso, está já, história fica já, Dr. Kumbaya lá faz já história, a osso, porque eu pude papel de Guiné-Bissau, porque eu papel de Nino Vieira, porque eu papel de Cabral, porque eu papel de Kumbaya lá, aquilo é impossível. Agora, recebi a família do Kumbaya lá, um privilégio e uma alegria grande não próprio, como eu podia imaginar, porque eu recebi família de Kinki, motivo para ter um milhão de partidos. Eu recebi família de Kinki aos Puiguinimps, só tinha de que tinha para ter uma abertura democrática no país, e foi graças a Dr. Kumbaya. E de louva, e de receber com duas mãos comandando, mas também outro lado, e para dizer claramente de como. Em relação a calúnias, a fake news que Dino está ficando veiculado como PTG, Partido de Fulas, mais uma vez, esta também mostra claramente de como, e que tem nada a ver PTG, um partido é covarde, porque tem na peso tudo filho de Guiné, um partido exatamente, então, e isso tudo e para quê? Para desviar a atenção naquilo que o foco, porque não entendem de como o objetivo de Minicedo, para não concentrar esforços, junto a tudo forças, à volta do projeto de PTG, para o próximo embate político, e aproveitando também para dizer que a resistência é massa, porque se for a resistência, nunca pode voltar. Então, esta menor vem fazer um trabalho de campanha de sensibilização eleitorados, para as pequenas de como o processo já anda a drolar, mas também para tomar dinheiro para a resistência em massa, para poder dar PTG vitória. Sandra Sanagiano. Muito obrigado, pai. Vou felicitar, vou corajar, uma da motivação a gente. Também vou participação na Jumbai de PTG. Muito obrigado. E continuação de uma boa noite e um bom descanso. Um repouso. Nossa junta. Mantenha a obrigado. Todos, ok? Obrigado. Isso. Fica bem. Um abraço. Tchau. Obrigado. Sandra Sanagiano, a partir de Bissau. Nós estamos na meia-noite e 50. Uma hora madrugada, né? Então, cá. Logo na Guiné e nem cedo meia-noite. Aquela enhermo, não acaba de escutar Justino Delgado, gosto na para vós, muito obrigado. Na ficha programa, o hino do PTG, porque é na danja sinal, também está trabalhando. Na ficha programa, o hino do PTG, para Deus abençoar no protegido, para Deus dar no tudo de bom, de que como a nós do PTG, a nós que economistas de paz, convivência, justiça e desenvolvimento. A Rádio Bochecanena demonstrar cada dia que o seu nome é. Assim, irmão, na manda vos mantenha vos tudo.
tudo filho de direção. Graças a Valder, boa noite, linda dama. Boa noite, bom dia. Mantenha para o estudo e a música ali, hino do PTG, na ficha programa. Que é. Até seu próximo programa. Se Deus quiser, sábado, nona bem papia, programa que está a falar, coisas de nossa sociedade. Dia sábado. Já? Mas para que lá, nona ficha programa, o hino do PTG, alala. Até o próximo. Tchau, tchau. Nossa junto. Bye, bye. Partido PTG, partido de trabalhadores que vivem, colocado no peço da partida, canseira de viver, a união, coesão social, trabalho, dedicação, tolerância, o amor. E se não partir o PTG, e te ganhou a hora, vai que nesse ano o cara de lá, de virar, na luz vivo, o amor, viva no partido, faz o novo trabalho. Desenvolve bem, ordem, disciplina, formação e temos